minha Kitty. Eles estão finalizando um caso perto do Polo Norte, envolvendo renas perdidas. Espero que voltem logo. Tô ansioso pra mostrar nossos presentinhos pra eles. Eles devem voltar em breve. O caso das renas é simples. Achei que esse seria um caso simples. E era! Até você começou uma avalanche! Peraí, eu comecei? Mas foi você que... Gente, cuidado! Não. A avalanche está alcançando a gente! Subam, gente! Por ali! Em direção ao Ron! Quase entramos numa fria.